Só a água. Olha aí, ó. Dali pra cá. Ele também quis esqualhar já, ó. Esqualha um pouco. Esse aí é o bastão lá daqui. Pura bucha. Aí o cara. Como é que roda, hein? É, o cara descarregou aqui, não vai levar não. Tem que puxar um pouco pra ele. Aí ela vai descendo devagar. Olha lá, tá descolando já, ó. Olha o tanto que as correntes seguram. Olha lá, já tá descolou já.